operação teve como objetivo desarticular um grupo criminoso voltado para a prática de crimes ambientais relacionados à exploração ilegal de diamantes na terra indígena 7 de setembro e reserva Roosevelt, localizadas nos municípios de Cacoal e Espigão do Oeste. Cerca de 35 policiais federais cumpriram 7 mandados de busca e apreensão, expedidos pela Vara Federal nas cidades de Vilhena, Cerejeiras e Espigão do Oeste, em Rondônia. As investigações tiveram início após a informação de que uma pessoa estaria procurando investidores pela internet para atuação e exploração do diamante em garimpos, localizados em terras indígenas aqui no estado de Rondônia. Como o garimpo que, de acordo com a polícia, ainda funciona de forma clandestina dentro da reserva Roosevelt, onde vivem os índios Cintas Largas, próximo à cidade de Espigão do Oeste. Um homem foi preso e identificado como sendo um garimpeiro residente na cidade de Espigão. A Polícia Federal também identificou os investidores do garimpo, além de intermediadores, garimpeiros e indígenas envolvidos com a atividade ilegal. A maioria dos investidores são residentes em outros estados e enviam aos garimpeiros altas quantias em dinheiro, a fim de financiar a atividade ilícita, bem como comercializar os diamantes extraídos com pessoas residentes em outros países. O nome da operação, investidor, é alusão aos investidores do garimpo, principais responsáveis pelo ilícito. O nome da operação, investidor, é alusão aos investidores do garimpo, principais responsáveis pelo ilícito e dano ambiental causado às terras indígenas.